Quem foi esse? Ponte do Bacu. Encontrando com o caminhão. 28, diga aí que ele tem qual é o caminhão, esse caminhão aí? 31, como é? 31.320. Ok, ok. Volkswagen. Ponte do Bacu é essa. Peraí. Como é o nome dessa ponte aqui, senhor? Ponte do Bacu. Repetindo, como é? Ponte do Bacu. Mas por que botaram o nome dessa ponte, Ponte do Bacu? Sei não. É um peixe grande que tem aqui, é? Eu acho que era. Como é seu nome? É Severino. O senhor trabalha onde, Severino? Trabalho em Mato Grosso. Ah, em Mato Grosso, né? É. Conhece Dedinho? Conheço. Dedinho, o pai dele? Conheço. É, o sogro dele? Conheço. Diga ele que Crispim mandou uma lembrança pra ele. Tá certo. Como é o nome do jovem rapaz aqui? É daí? O Alisson. O Alisson, tudo bem, o Alisson? Tudo. Ok. Estão indo pra onde? Por lá do Arruado, na casa do João. Vai dar uma voltinha, né? É. Tá certo. Pois diga a Dedinho, o senhor se lembra não que eu carregava a cana lá? Não, eu tô lembrando. Numa brejeira, Crispim, carregava. Foi uma 2220. Foi uma 2220, né? Tirei cana lá há muito tempo. Ah, o senhor mexia com cana, não? Não, não. É, eu só faço cortar. E era, né? É. Eu carreguei cana ali, eu, João Luiz. Você se lembra João Luiz, senhor? Qual foi o ano? Ah, olha. Mas faz muito tempo, né? É, pra Laísa. Foi pra Laísa. Foi num tempo que cana deu um dinheiro, deu caro, deu bom. Ah, porque eu comecei a cortar cana ali, o quê? Faz 4 anos. Ah, não. Foi mais tempo, foi mais tempo. Ah, bom. O senhor mora lá mesmo, Mato Grosso, né? Eu moro desse aí. Ah, eu passava muito para ali. Eu parava aí, ó. Não sei que era a senhora, sua mãe, que me deu aquela favaca roxa. Aí... Ah, era não. Essa senhora que você tá falando, ela... A gente morava aí no Arruado. Aí ela saiu daí, foi pra rua, foi pra uma casa na rua. A gente veio morar na casa dela. Foi, né? Foi. Eu parava aí, que eu puxava pra Laís. Eu sei. Obrigado, viu? De nada. Até logo. Vai lá. É a ponte do Bacu ou não é, Cretinho? Hein? Vai pra frente. Rapaz, eu gosto de ver. Eu gosto de ver no vídeo esse teu rosto. Você pera tem aí. Cara de artista. Deixa eu segurar. Verdade, verdade. E viu o trenzinho ali do seu Antônio? Seu Antônio Maranhão. Parou mais com essa. Janela para a vida do céu.